hoje eu vou jogar 99 noites, eu não posso evoluir a fogueira. Então você já deixa o like, se inscreve no canal e bora lá. Galera, começou aqui e a primeira coisa que eu vou fazer é pegar o saco e pegar a comida. Porque é o que nós vamos precisar nessa jornada de tentar passar de 10 dias aqui no 99 noites sem upar a fogueira. Então, o inicial de tudo é a comida, certo? Mas o problema é, se a gente matar os coelhos e tentar assar a carne, a gente não consegue, é claro, porque tá apagado e nós não temos mais, e nós não temos outro equipamento de uso para assar a carne. Então a gente vai ter que comer ela crua, tá? Isso que é muito bom, então vamos lá. Ó, galera, eu coloquei aqui todas as comidas. Outro coelho. Gente, agora eu tô tentando pegar madeira, porque vai ser importante pra gente fazer a cama e evoluir os nossos dias. Bom, a gente tem que pegar aqui madeira, bastante madeira para colocar bancada, né? Até agora, peraí, deixa eu ver. Ah, temos 6, precisamos de mais madeira. Então vamos quebrar madeira, quebrar mais madeira e mais madeira até a gente conseguir, eu acho, galera, que desse tanto. Ainda, deixa eu ver, calma aí, eu acho que no máximo que pode chegar do tanto de madeiras de árvores que eu já quebrei. 10, até agora 14. Eita, gente, quase. Então, significa que a gente precisa quebrar mais árvores. Então, vamos quebrar mais outra árvore aqui. A gente tem que fazer essa cama rápido. Para 6 dias. Não, 6 dias não. Porque 6 dias. Se a gente comprar a cama, já eu acho que pula para mais ou menos 2 ou 3. Segundo dia, eu acho que já pula para os 4 ou 5. E no outro, ou 6 ou 7. Bom, não sei. Então, cenouras, que é importante para nosso crescimento. Cenourinhas. Olha, gente, se aquele comerciante de peles vendesse um machado forte, não sei assim se ele vende. Esse é muito bom, porque eu consigo muita madeira. Mas assim não ia adiantar de nada ter muita madeira, né? Porque não temos muito o que usar com a madeira nesse momento. Só temos o quê? Uma cama para fazer e um mapa. Bom, como o objetivo é conseguir chegar a desse tanto de noites, ou passar de 10 noites. Então, precisaremos de quê? Sobrevivência, comida e sorte, galera. Então, fiquem com o vídeo que eu vou colocar no 2x para ficar mais rápido para ler.